Amor não é segredo entre a gente. E o meu término era assim. E você tá afirmando que ela revirou. E esse sentimento perdeu. Insiste em bagunçar a minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado, que não tivesse sido presente uma pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma forma de amor, mas eu preciso que você me faça sua lua. Chamava, e um apelido carinhoso é mais de...